Tudo bem? Olha o que, nós temos aqui, a Rosa de Jericó. Eu acredito que vocês escutaram uma musiquinha boa agora, no começo. E aí nós vamos apresentar o nosso canal do O Dia a Dia na Coleção Pernambuco Oxente. Nós estamos no Grande Recife, mostrando algumas coisinhas que nós temos aqui. Vamos mostrar algumas... umas plantas suculentas que chegaram aqui, novidade que a Ana trouxe. Para quem tá chegando, meu nome é Alexandre Fernandes, Ana Carla, minha esposa, no nosso canal de amadores, mostrando a vocês o que tem de grande e de pequenas plantas. Essa aqui já vou mostrar para vocês, que é muito lindinha. Deixa eu segurar bem aqui para tu ver como essa é butterfly. Pink Butterfly, né amor? Pink Butterfly? É. Aqui, ó. Que lindo que tá. Agora que tá chegando o sol, olha só, pessoal. Olha só pra quem torce pra todos que o solzinho tem umas nuvens lá no céu. Mas já tá abrindo e as plantas já estão indo pro sol nesse exato momento. Que aí pega claridade, aquele solzinho bonito. Mas antes disso, pessoal, vocês esqueceram e vocês não pediram, mas eu vou falar bom dia, boa tarde, boa noite para quem vai assistir nosso canal mais tarde, né? E dê o like, compartilhe, fique conosco desse tempinho aí de 12, 13, 14 minutos, dê bastante like, compartilhe, compartilhe, fala igual o pessoal aí da internet, compartilhe, compartilhe, compartilhe. E agora eu acho que eu vou... Não, primeiro eu vou trazer isso aqui para vocês, tá? É uma coisa que me falaram, tem uma escrita... Ai. Amor, pode pegar isso aqui para mim? Que ela falou que gosta muito daquela ali. Ela é a grandona. Pega, bota na mesa aí. Consegue colocar? A Ana tá presente hoje aqui conosco. Bota aqui em cima. Pronto. Ana, pode falar um pouco dessa planta para nós, Ana? Dá um bom dia pra galera. E mostra aí essa planta para nós, o nome. Bom dia, gente. Eita, Anaí. Isso aqui é um agave, uma mini agave. Mini? Ela já tá grandona. É, porque as agaves ficam enormes. Fica enorme, né? E ela é da onde? Nós estudamos. Vem da onde? Do México. Do México, América Central. Ah, é que é feita a tequila, né? É, uma dessas aqui é feita a tequila, tá? Ó, essa daqui tem uns espinhos. Isso, escuros, vou mostrar. Vou mostrar, preto. Exatamente. Ó, a Ana já, ó. Eu vou mostrar aqui, ó. Espinho vermelho, né, amor? Veja a cor do espinho ali. É um vermelhinho, não é? Aí, tá aí. Eu tô enxergando preto. Julinha? Vermelho, vem, minha filha. Essa aqui, mostra essa aqui. Essa aqui, que cor é essa aqui? Essa aqui. Vinho. Vinho. Tá. É vinho. Tá aqui, ó, filmado. Ah, mas não é vermelho. Não é vermelho, é vinho. Mas também não é preto. E essa aqui? É uma mistura de vermelho e verde. E essa aqui? Essa aqui é bem vermelhão. Tá vendo, pessoal, a diferença? Tem outra aqui? Tem aquela ali. Epa, pessoal, desculpa o barulho na rua, tá? Tá vendo? Essa é a agave que nós temos aqui. E essa aqui, bota aí. É, tipo de agave também. Essa aqui parece que é a... também... É, as duas não tem muita diferença não, Aninha.
Só tem que passar o pincelzinho para limpar essa daqui, aquela... ela é toda verde. Essa daqui, você tá vendo que ela tem... Ah, tá. Diferença. Tem uma diferençazinha aqui, ó, pessoal. Tem um pincelzinho não para limpar aqui? Ela? Ó, a diferença é aqui, ó. Nessas... Deixa eu limpar aqui. Ó, tô com um pincelzinho aqui, ó. Ó, vou mostrar aqui, ó. Botar o dedo aqui, ó. Essa aqui é a diferença, essa aqui, ó. Cadê? Cadê? Aqui, ó. Isso aqui, ó. Esse desenho aqui, ó. Esse desenho. E essa aqui... Deixa eu mostrar aqui. Essa aqui não tem desenho, é lisa. Tá? E essa aqui... Essas são diferentes. O problema é que também tá sem sol. Elas têm o mesmo formato. Foi o formato. É, o que você falou, a claridade. Claridade. Né? Mas essa aqui dá pra notar. Essa tá, aqui. Deixa eu... Ó, é muita poeira, tem que ter um pincelzinho pra limpar aqui, ó. Na mão da Ana aqui, ó. Essa ó, aqui já tem a diferença. Na característica dela. Aqui, ó. Ó. Ó, já tem um formato diferente. É, tem verde no meio. Vem também. Vem um verde mais forte e as bordas mais claras de verde. Essa é a... Tá certo? Essa aqui é a Diamante. Tá vendo? Então nós temos uma coleçãozinha aqui. Ainda tem outra ali, ó. Aquela ali. Aquela sim, mas que é aquela bem... ali não é agave, não. É tá? O que? Parece aquela agave. Pronto. Ó, pessoal. Então eu mostrei aqui. Eu queria mostrar pra vocês a agave pra vocês. E eu, como sou meio burrinho, pensei que essa que eu vou trazer aqui pra cima fosse a agave. Mas a Ana disse que não é. É o que, Ana? Ana, ela tem um nome bem diferente. Esqueci o nome dela agora. Uma planta diferente. É porque a gente não ia mostrar ela agora. Não ia mostrar, mas... O Ale é sempre diferente de todo mundo. Certo? Esse aqui é diferente. Eu não sei. A Ana também não botou nome. É porque eu mudei de vaso, que ela tava ali no mural. Uhum. Ela tava nesse jardim, esse mural de jardim. Aí, ó, pessoal, é diferente. E eu percebi que ela não estava indo pronto. Bem. Aí eu tive que mudar de vaso e o nome acabou saindo. O nome acabou saindo. Não coloquei de volta. E o nome, por sua vez, não é nem que eu não decorei. É que o nome é muito complicadinho. Nome complicado. Quem tiver aí o nome dessa aqui, ó, vou mostrar bem aqui. Não, quem tiver fala, né? Só pra trocar uma ideia com... Quem tem dela, né? Quem tem dela, fala aí pra mim. Ela beleza? É de coleção, tá? É de coleção, entendeu? Beleza, pessoal? No momento nós estamos mostrando... Sim, agora a Ana, ela... Toda vez que a Ana sai de casa, volta com um pacotinho, né? Tem até meme na... Eu tenho 1000 plantas, mas não tenho essa. Então, vai, Ana. Mostra aí o que, que você trouxe. Essa aqui é a qual? É, na verdade, gente, é muito complicado aqui. Eu já falei, garden com... Quer dizer, eu compro em garden, né? Que é mais floração, é mais planta de folhagem. Aí, pra fazer a gentileza, eles trazem um pouquinho disso aqui pra gente. Mas aqui não tem os cactários que aí tem pro lado do sul. É, no sul de Minas. É. Tem, é, mas acho que aí nós não achamos, não. Mas não tem muita variedade. É. Tá? Esse aqui é o... Todo mundo conhece, parece mesmo, é uma patinha de urso. Ah, é a patinha de urso? É, ele já tá em arvoredo já, ó, em formato de árvore. Vamos ver se nós encontramos uma patinha de urso aqui pra prestar. Aqui, ó, pronto. Prestou atenção? Patinha de urso aí, ó. Tem o nome científico, mas o mais comum é patinha de urso. Parece patinha mesmo. De urso. Parece aqui, a patinha aqui, ó. É. Pronto, aí nós temos essa aqui. Essa aqui foi uma outra estapélia, que eu não sei qual é a flor. Lá eles não sabem dizer nome de nada. É. Certo? Estapélia. Essa aqui eu identifiquei que é um sedum. Qual é? Isso aqui é suculenta, ainda? Né? Suculenta, é, que o pessoal suculenta chama de suculenta pura, né? Pura. Tá certo? Patinha de urso e a estapélia. A patinha também. De urso, a estapélia. E o sedum. E o sedum. É uma esse aqui nós já tínhamos. Esse aqui nós já tínhamos. Já tínhamos, né? Que é o Humilis, né? Se eu não me engano, não é o Humilis. Tira, não tô filmando, Ana. Calanchoy, eu fui ver o nome. Calanchoy Humilis. Humilis. Tem outro? Você trouxe mais? Tem trouxe aqui. Esse cacto que tava lá, que eu não aconselho você a pegar. Mostra a pontinha dele, que parece uma... Aquele negocinho de pegar peixe, como é? Um anzol. Um anzol. Parece um anzol. Pavela... Isso quando pega no dedo, meu filho. Pra falar a verdade, Ana, esse garden não tinha muito... É garden de cidade. Não tem muito, tem muita planta artificial. Aí o cara
planta, artificial, mas é garden de folhagem. Mostra essas folhagens. É, folhagem assim. Aí não, tem, não tem muito interesse assim pra... Não, eles não têm interesse mesmo. Eu vou ser logo sincera. Pronto. Tá. Vamos ficar na patinha de urso, falar mal dos outros. Tá bom? Também citei nomes. Bom, beleza. É, e esse daqui eu tô achando que é uma mamilária escura. A gente até tinha uma dela e ela melou. Beleza. Ela tá, tem muita característica dela. Eu não confirmei ainda, bom, mas... Tem alguma coisa mais especial pra trazer aqui pra galera? Entendeu? Alguma não. coisa especial? Essa aí, cabeça de medusa eu já cortei, mas ela continua estiolando, ó. Ó pra aqui. Cabeça de medusa. Vou até botar ela no sol. Tem eu tô algum... com vontade de cortar novamente, de podar novamente. Tem algum novamente. Cacto aqui pra terminar com cacto? Cacto. Então é isso aí, pessoal. Nós estamos aí trazendo pra vocês, né? E mostrei ontem a limpeza lá do cacto. Lá em cima tem muita coisa ainda pra fazer. Talvez eu faça pra amanhã. O sol tá batendo aqui bacana. Ó, queria mostrar uma coisa. Por então, enquanto tá mostrando. Ainda não melaram. Essa já acho que já é a quarta, né? É, deixa aí, deixa aí que dá. Dá? Uhum. Pronto. São duas falcárias. A tuberculosa. É. Dá pra ver que tem uns pontinhos, uhum. tá? Umas ruguinhas. Isso. E essa aqui é lisa. E essa daí que é a lupina. E essa tá lisa. Tá entendendo? Ó, tá durinha, firme. É o sol, a claridade tá entrando. Mas se vocês me perguntarem se eu tô molhando, tô não. Tô com medo. Ela é muito fácil de melar. Isso aqui é o quê, hein? É sujeira? Vai até o limite dela. Nossa, até o limite. Tá certo, então. Esse aqui tá um pouquinho mole, ó. Esse aqui talvez esse nem... Esse é o quê? Andromissus. Tá só. É só isso. Eu queria um cacto. Eu queria um cacto. Você tá trazendo... Você quer um cacto? Diferente que você quer mostrar. Pronto, pessoal. É isso aí, ó. A mesinha. Nós começamos com... Esse aqui, plantinha de Jericó, né? Tá. Nossas... agave, essa aqui nós vamos perguntar a vocês, a patinha de urso, essa aqui a Ana falou o nome, eu esqueci, essa aqui a Ana trouxe também, esse aqui é um cedro, cedro. Essa aqui a Ana trouxe aqui, ó, cedro. Tá certo, e bababá, pararápido, ó, tem que ajeitar, porque caiu ali, ó, é, a Ana vai ter que tá. ajeitar, ele já veio assim, a raiz assim, pra fora, mas eu vou, sempre tá. que chega de garden, eu gosto de eu queria muito que você botasse isso lá na escada já, eu vou botar, mas aí acontece, acontece. Agora, pronto, ali ó, já, tem muita coisa. Já tá tudo ali já no sol pra vocês, ok, ó, lá atrás a Ana deixou as alóis lá pra voltar a cor, porque ficou tudo verde, né, porque não pega sol, e os que estão pegando sol já estão fazendo a diferença, tá bom? Então fica aí com Deus, obrigado por tudo, vou ver se eu encontro aqui uma capa bacana pra vocês. Um beijo no coração e fica com Deus. Tchau, tchau. Oração!